Gente, um diretor famoso de jogos de videogame recebeu um prêmio muito importante do governo japonês. Quem explica melhor pra gente essa história é a Ravena, do SBT Games. Ô, Ravena, você vai falar em japonês ou vai falar em português? Oi, pessoal, tudo bem? Só pra explicar melhor, as obras no mundo dos videogames estão cada vez mais recebendo reconhecimento. E o diretor e desenvolvedor de jogos, Hideo Kojima, foi premiado pelo Ministério da Educação japonês por suas contribuições no campo das artes e cultura. A tradicional premiação é um dos maiores eventos do país. Com 36 anos de carreira, Kojima é uma lenda no mundo dos jogos. Ele foi criador da famosa série de jogos de espionagem chamada Metal Gear Solid e sua obra mais recente é o jogo Death Stranding, que contou com atores de Hollywood como Mads Mikkelsen, Norman Reedus e Leia Seydoux. Em seu Twitter, o diretor comemorou sua premiação e o reconhecimento do mundo dos jogos eletrônicos como forma de expressão cultural. E ele também reforçou que vai continuar na criação de entretenimento digital. Além disso, vale ressaltar que Kojima foi o segundo diretor de jogos a receber essa premiação. O primeiro foi o criador dos clássicos Mario e Zelda, o diretor e designer de jogos Shigeru Miyamoto, que recebeu o prêmio em 2010. E eu vou ficando por aqui. Para mais informações, vocês me encontram nas redes sociais do SBT Games com PicPlay. E até a próxima!